Bom, eu tenho a agradecer a todo o povo paraense, né, da torcida que presente no, espiritualmente comigo. Agradecer, pô, estou muito feliz por ter conquistado o cinturão do Django. E, pô, acho que agora eu estou esperando o empresário resolver para onde eu vou, para o Bellator. Estou esperando, ele falou que era para me esperar agora. Vou ficar parado, treinando, né, de leve, mas esperando qualquer hora pode pintar, porque ele falou pra mim, e onde pintar, eu vou estar preparado pra lutar, e ele falou pra mim que é internacionalmente, né, vamos esperar, que no Django acho que já chega, já bati o recorde do Django, queria agradecer a todo o povo paraense de novo, ao povo do Marajó, e ao MMA Pará, que sempre deu uma força, ajudando, mostrando o vídeo, trazendo o vídeo pra gente, nosso adversário, pra gente estudar. Agradecer todo mundo, a minha equipe, a Marajó Brothers, a equipe Matida. E eu tenho que agradecer. Obrigado a todos.